Para viva, malta! Cá estamos então para mais uma abertura de Euro 2016, a coleção de cromos, Como podem ver à minha frente, tenho então aqui um blisterzinho que já estão por aí à venda. Portanto, como diz aqui, vamos aqui focar um bocadinho melhor, como é óbvio. Portanto, diz aqui que contém 10 sobras, mas aqui também em português, 10 saquetas. Portanto, isto será uma versão espanhola, apesar dos cromos serem iguais para todo o lado, exceto na Suíça, vocês devem saber que a Suíça tem uma versão diferente e é muito mais gira até. Uh, portanto, diz aqui 50 cromos por apenas 7 euros. Eu gosto sempre do, deste, destas menções aqui a dizer apenas malta. Hein? O preço subiu 1 euro, mas foi apenas. Hein? Vejam bem, por uma coleção que está fraquíssima. Vamos lá então, também já agora ver aqui como é que está por trás. Tem aqui um selozito, giro até. Depois uh, tem aqui, não tem nada especial, como é óbvio. Vamos é? então já estão aqui a abrir, Vou ver então, o que é que temos desta vez. Aqui um plástico extra, não costumo ver, não sei para quê. Deve ser para manter os cromos. Portanto, vamos apenas contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já estão as 10 saquetas prometidas. Vamos lá ver o que é que vem desta vez. Saqueta, não sei se será igual às caixas, mas presumo que sim. Parecem-me iguais. Isto basicamente é pegar nelas e, e inseri-las dentro de um blisser. Portanto, vamos lá. Ver se tenho mais sorte na caixa. Aquela caixa foi horrível. Vamos lá ver o que é que vem desta vez. Portanto, começamos com o Nemanja Nikolic da Hungria. Depois o Mobanje da Suíça. Um chrome duplo. Arnatovic com Yanko, Olho, o Rui Patrício. O nosso guarda -reiros. E para terminar o Skelsen Gashi da Albânia. Vamos à segunda. Começamos com um Chrome duplo, desta vez da Alemanha, Royce com Gucci. Depois o Kramaric, da Croácia, o Williams, de Gaules. Olha, mais um português, o Pepe. E terminamos com o Evra, da França, todo sorridente. Terceira. Começamos com um gajo com um nome muito estranho, o Zuzak. Deve ser assim que se diz. O Dzuzak, da Hungria. Depois o Char, Fabian Char, da Suíça. O Torge da Roménia. Olha, mais um português. O Quaresma é sempre o quarto. Este panini realmente tem uns padrões muito, muito fáceis de identificar. Portanto, Ricardo Quaresma, o terceiro português aqui da nossa abertura. E por fim, o Rochi, da Albânia. Eu vou separar os portugueses. Já estou à espera que não venha nenhum brilhante. Que é o costume, não é? Portanto, ao menos que fiquem os portugueses em destaque. Como é óbvio. Vamos colocá-los aqui. Vamos à quarta saqueta. Olha, vou falar, eu tenho que falar mais cedo. Eu tenho que falar mais cedo. Portanto, Mark André Terstegen, o Netanyahu Klein e emblema da Irlanda. uhuu -huh. fishy Emblemazinho, vá lá, ao menos um, ao menos, ao menos o vou tem um brilhante. E vamos fazer uma festa. Uh, portanto, Irlanda. Muito porreiro o emblema. Muito porreiro. O emblema já é, já é giro. E estão aqui com este efeitozinho. É o que eu digo. Deve ser o único ponto positivo que eu realmente gosto nesta, uh, nesta coleção. Muito fixe. Ao menos um brilhante. Pronto, já safa. E McGovern com o McLaughlin, aqui os dois Max E para terminar o Kusher da Ucrânia. Vamos à quinta. E temos então o Elek, da Hungria. O Sommer, da Suíça. O San Martin, da Romênia. O Vern da, da Suécia, aliás. E o Kravets da Ucrânia. Vamos à sexta. Ficou aqui um. Aliás, yes. uh, não, ficaram dois. Olha! <laughs> não queria sair, eu não queria sair. Portanto, parte de baixo do Euro 2016 da França. O logotipo. acho que este já tinha saído na caixa, não já. Exatamente, então, é o número 2. Acho que não saiu, foi o número 1. Um. Depois o Wellbeck da Inglaterra. O Sitorsen com o Bodvarsen. Eu lembro-me que este saiu pelo menos até duas vezes na caixa. Eu lembro-me dele. E. Cá está eu, malta. O grande CR7. Eu não queria sair, ficou lá dentro da saqueta. Estava com vergonha. Era, qualquer que Ronaldo, vergonha, é impossível. Portanto, estou Cristiano Ronaldo. Não sei, se, não sei se já me tinha sido. Sei que me o Star Player na caixa. Não sei se tinha saído aqui o chrome normal dele. Vamos deixá-lo aqui, claro. Mais um português também para juntar. E terminamos com o Sidorchuk. Com um ar muito surpreendido. Ucrânia. Vamos à sétima. Olha, epá, ei, ei. eu estou a impressão que esta saqueta vai ser a melhor saqueta desta abertura. Porque já vão perceber. Bola, primeiro começamos com a bolinha. Que número é que é? Número 7. É? 7. Agora, calma aí, malta. Calma que vocês já vão ver. Emblema, Gauls. Por acaso é um que já tenho, enfim, mas pronto, é emblema, ao menos isso. Poça. Gauls. Uh, aqui com o Belo do Dragão. Do... Já tinha dito da outra vez que me saiu também. Um fantástico emblema. Fantástico emblema. Mas, mas, mas não acabou. Não acabou, porque temos aqui mais um emblema. Pois é. Pois é isto, é, é o costume. Ou, não ou demoram a sair ou quando saem, às vezes, tem logo dois numa saqueta. Fantástico. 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 Portanto, três emblemas já aqui. Isto aqui rebenta com a, a média que eu tenho visto. Portanto, Rússia. Também um fantástico emblema. E depois com este efeito, apesar de ficar aqui, não se nota muito bem aqui uh, o que quer que isto seja. Será uma Fênix? Deve ser. Vamos deixar aqui. E mais um português, o João Moutinho. É, portanto, fantástica saqueta, não é, Malta? Eu acho que sim. Pelo menos, sem dúvida, pensando bem, sem dúvida, a melhor saqueta que eu já obtive. Aqui desta coleção, que não é difícil, vejam bem. E para terminar, temos aqui um senhor que não ficou muito contente também de estar a ser fotografado, o Abrachi, da, uh, da Albânia. Vou deixar também aqui os especiais, já agora, não é? tem aqui o outro, da anda? É está aqui. Aqui eu, da UEFA. Vamos ao oitavo. Bem, grande, grande, grande abertura, digo já. Bate aos pontos, ah, mas ao Olha, um star player, finalmente também. Star player do, da Islândia. O Guilfi. o Guilfi, Segura-te-me. Depois a Croácia. Chrome duplo. O Wedley de Gaules. Mais um português, fantástico. Estamos a ter já. Seis portugueses, malta. Seis portugueses. Isto depois é sempre assim. Quando saem, se parecem aos magotes. E era Dani, claro. Eu falei, não falei? E depois o Isakson, da Suécia. Isakson com o Bustig. Portanto, serão os dois primeiros jogadores da Suécia. Ah, vamos à nona. E começamos com o Guzmik, da Hungria. Ebra com Matuidi. Almer com uh, Klein. E mais um português. Aí é bem, está pejado de portugueses. André, André. Foz, esquece. Já vamos com sete portugueses, malta. E é sempre o quarto cromo. E terminamos com o Ajeti, da Albânia. Também na outra também terminámos com o Albani. Parece que há lugares definidos para cada seleção. Última, malta último, era fantástico que ainda terminássemos melhor do que tem sido esta abertura. Bem. Esta abertura, ui ui, Tomara que tudo fosse assim. Tudo. Noiar com Ginter. Depois o Chamberlain, não, que foi Chamberlain, depois o Catcart, da Irlanda do Norte e depois mais um português, João Mário. oito, oito. Isto é incrível. É incrível. Bem, se eu acho que se... Se o Blizzard tivesse 20 saquetas, eu tinha a seleção toda. Quase certeza. Ou quase toda, vá. Que 20. Eram, ainda não dava. Porque houve duas saquetas não saiu nada. E depois temos aqui o Rotten. Da Ucrânia. E pronto, malta. Bem, que grande abertura. Que grande abertura mesmo. Tomara que todos fossem assim. Porquê é que, que a Panini não faz as aberturas todas assim? Não estou a falar dos portugueses, como é óbvio. Os portugueses, enfim, isto é, é sorte também, obviamente que. Que é lá daqueles padrões da Panini, e estranhos que depois parece que sai tudo de uma equipa logo no, num pequeno conjunto de saquetas. Mas pronto, o que interessa ali são aqueles brilhantezinhos, 3 brilhantes, malta. Isto dá uma média de 3,33333, assim, já sabem, não é? Portanto, em 10 saquetas, 3 brilhantes, nada mal, mais ou menos até a média que devia ser em tudo. Em tudo. Bem, vamos lá recapitular. Vamos começar então pelos portugueses, não é? Vamos começar aqui pelo guarda-redes, o Patrício. Já agora vou mencionar que estes cromos ficam logo, oh, nota-se logo, não é? Ficam logo completamente, como é que se diz, encorpelhados. Realmente, como é que se diz bem. Depois temos aqui o Pepe também. Vou ver se com as defesas. Não há aqui mais defesas não. Depois o meio campo. O meio campo temos aqui o João Mário. Temos depois também o André André. Temos o João Moutinho. E depois mais no ataque. Temos aqui o Quaresma. O Dani. E para terminar o grande CR7. Oito, malta. Oito cromos de Portugal. Depois, cromos especiais ou semi-especiais, vá, que não são brilhantes. Temos então a bola, que será o número 7. E a parte de baixo do logotipo. O único star player aqui, o Sigurza. Não sei se é costume ou não. Na volta também são raros. Espero que não. Já é bem baixo os brilhantes. E depois tivemos três emblemas, malta. Nem sequer foi nenhuma celebração. Tudo emblema. Portanto, Rússia. Gauss, que já me tinha saído também na caixa e Irlanda, mesmo assim fantástico, já me dou por muito contente e pronto, malta terminamos então assim esta fantástica abertura finalmente, não há uma coisa de jeito nesta coleção já começava a odiar esta coleção mas vá lá, vá lá, já há alguma esperança espero eu uh, e portanto, malta, se gostaram, deixem aí o vosso gosto os vossos comentários também serão sempre bem-vindos subscrevam o canal se ainda não tiverem subscrito e encontramos então em mais vídeos ok? Fiquem bem e até à próxima tchau